Olá pessoal, vamos para mais uma aula aí do nosso curso de Word. Para quem não acompanhou as outras aulas, vou deixar aí na descrição do vídeo. O arquivo da aula de hoje também vai estar na descrição aí para quem quiser baixá-lo. A aula de hoje, pessoal, é uma aula bem básica aí, né? A aula passada foi bacana, a gente aprendeu aí a fazer cabeçalho e rodapé. Hoje nós vamos trabalhar com algo bem básico, tá? Que é um pouco aí de efeitos de texto. Eu já mostrei aí lá no comecinho do curso aqui sobre os efeitos de texto, né? Ó. Efeitos muito usados. Vou colocar aqui efeitos usados para capas. Ou melhor, né? Eu vou fazer um. Opa! Ctrl T para selecionar tudo. Eu vou fazer um pequeno exemplo aqui, né? Trabalho de Word. Imagina que você vai fazer um trabalho aí sobre o Word, né? Tamanho 72, vou centralizá-lo, dá um enter aqui para ele vir mais para baixo, vou visualizar aqui a folha, mais um enter, mais um foi muito para baixo, né? Ah, vou deixar mais ou menos aqui mesmo. Ah lá, trabalho de Word. Ah, não gostei desse efeito. Posso trocar? Pode. Só vir aqui, né? E escolher outro, né? Lembrando que a gente aprendeu aí também que, além de escolher aqui um efeito, você pode alterá-lo, né? Alterar aqui o contorno dele, né? A espessura, os traços. Olha lá que bacana. Aumentar o zoom aqui para ficar melhor para vocês verem. Olha que interessante, né? Ó, fica bem diferente, né? Vou alterar mais uma vez. Nós temos sombras, né? Bom, não vou perder muito tempo com esses efeitos aqui, porque eu já mostrei eles aí anteriormente, né? Então você tem aí várias opções que você pode brincar, tá? Eu vou levar isso aqui lá para cima novamente. Vou vir para baixo, quero fazer outra coisa, ó. Se eu for escrever, ó, se eu for digitar, ele tá assim. Então eu coloco aqui normal, sem espaçamento, né, para ele voltar ao normal. Mas agora vamos para algo que nós não vimos ainda, algo que você já deve saber fazer, né, que é trabalhar com WordArt. WordArt é bem parecido com esses efeitos de texto. Vou até pegar aqui um da cor parecida. E vou usar um WordArt aqui para fazer a mesma coisa, ó. Trabalho de Word. Vantagem aqui do WordArt é que você pode, né, posicionar ele onde você quiser. Você consegue girá-lo. Deixar ele assim, ó. Depois que eu escolho ele aqui, ele não nos dá opção aqui, ó, para trabalhar com o WordArt. Porém, quando eu seleciono ele aqui, aqui eu posso trocar o layout dele, né? Ou seja, trocar as posições de ajuste dele. Muita gente pergunta também como faz para trocar o tipo do WordArt. Por exemplo, escolhi esse laranja, mas não quero mais o laranja, eu quero outro estilo, né, de WordArt. Para isso, aqui no menu Inserir WordArt, ó, eu venho aqui, ó, e olha lá, inseri outro, ó, tá vendo? Ó? Agora eu posso deletar esse aqui que eu não vou usar. Posso fazer novamente? Pode fazer novamente, né? Ou você pode vir por aqui também, ó, e escolher direto aqui, ó. Aqui você pode colocar cores de preenchimento. Né? Você pode brincar aqui, né, com as opções.
contornos, efeitos de texto, onde você pode colocar aqui também sombras, reflexo, vou colocar esse reflexo aqui. Ó, o efeito de bezel. Notem que ele dá uma diferencinha ali. Rotação 3D. Vou deixar nessa aqui, ó. Ou seja, tem aí N opções aqui para brincar aí com o WordArt. Eu posso aumentar o tamanho por aqui também, ó. Embora não seja aí o recomendado, né? O ideal é você selecionar e aumentar o tamanho por aqui. Olha lá, ó, tá vendo que faltou ali o Word, ó. Olha lá, vem aqui para baixo, aí ele aparece. Olha que bacana o efeito, né? Ou seja, para quem tem criatividade, ó, dá para inventar um monte de coisa aqui, né? Usando efeito de texto, usando WordArt. Ó, o efeito de texto não tem aquela opção ali para você girar. O WordArt tem essa opção a mais aqui, né? Do resto é quase tudo a mesma coisa, né? Os efeitos são bem parecidos. Tem uma coisa que tem lá e não tem aqui, ó. Se vocês devem ter reparado, não tem aqui efeito 3D, ó. Porém, aqui, né, nós temos, né, se eu clicar aqui no formatar, eu tenho aqui o efeito de rotação 3D. Então tem também aí essa diferença. Bacana, né? Então, isso aqui já ajuda bastante aí você dar uma cara melhor aí para os seus trabalhos, né? Inventar algo bacana, né? Eu vou passar aqui para a linha de baixo, ó. Deixa eu só arrastar isso aqui um pouquinho mais para cima. Ou melhor, né? Eu vou colocar isso aqui lá na outra folha. Olha lá, vou dando Enter aqui, ó. Olha o que acontece, ó. Não foi, mas a folha foi criada. Aí eu posso arrastá-lo. Então, deixa eu tirar o zoom aqui para mim visualizar a folha inteira, né? O interessante é sempre deixar, né, quando é esse tipo de coisa, bem no meio. Aqui é só apagar o espaço, ó. Olha, então eu tenho aqui duas maneiras de trabalhar, né? Com efeitos de texto, que é esses efeitos aqui, e o WordArt, que fica aqui no menu Inserir WordArt. Muita gente vai se perguntar aí, poxa, mas eu lembro de um efeito aí de WordArt que colocava aí umas rotações. Eu vou inserir mais uma folha aqui, ó. Vou inserir um novo WordArt. Vou também chamá-lo aqui de trabalho Word. Vou colocar um tamanho aqui de 72 também. Beleza. Só trazer ele aqui mais para o meio. Vou dar um pouquinho mais de zoom, né, para ficar melhor para ver. Bom, agora, pessoal, tem os efeitos de rotação aqui, vindo aqui no WordArt, ó, eles não aparecem, tá? Quando a gente vem aqui por essa opção. Antigamente era mais simples, já vinha tudo prontinho ali, você já tinha os estilos, né, tudo numa área só, mas agora está um pouco diferente. Eu vou vir aqui no formatar e nós vamos ter aqui algumas outras opções, ó. Eu tenho aqui direção do texto, onde eu posso girá-lo, né? Deixa eu dar um Ctrl Z, né? Depois você tem que alinhar ele, né? Deixar ele superior, inferior, posição em relação, né,
alinhada com o texto, né? Você pode escolher aqui uma posição. Depois tem aqui mais opções de layout, ó, dá para brincar um monte aqui, né, com essas opções. Quebra de texto também, se ele vai ficar atrás ou em frente ao texto. Então, bem interessante aí essas opções. Esse aqui, ó, eu deixei para mostrar por último, porque é uma opção aí que muita gente já viu, não lembra como é que faz ou não sabe, né? Ó que bacana, ó. Ele coloca aqui esses efeitos diferentes aqui no texto, ó. É óbvio que alguns deles ficam bacanas, outros nem tanto, né? Eu vou colocar... deixa eu ver... vou colocar esse aqui, ó. Olha lá. Então imagina que você queira colocar uma imagem aqui embaixo, redonda e tal, né? E aí você já pode deixar o WordArt nessa posição. Então olha aí que interessante, né? Pô, não gostou dessa? Vai no formatar, aqui nos estilos você vem em transformação, troca por outro. Esse aqui, ó, como é uma palavra pequena, ele não chega a dar a volta, né? Mas você pode ainda editar o tamanho para ver se vai resolver. 72, ó, vou colocar 120. Olha lá, ainda não solucionou aqui o problema, mas já dá para ver que ele tá aqui nessa posição. Pouco usado, né, isso aqui. Confesso que nunca usei esse tipo de posicionamento, mas é interessante saber, né? De repente você tem alguma ideia e aí precisa fazer algo diferente, é uma informação a mais aí que você vai ter. Beleza, pessoal? Então, eu sei que muita gente aí já sabia usar o WordArt, talvez você não sabia de um detalhe ou outro. Agora você já está um pouquinho mais craque aí nessa ferramenta do Word, ok? Então, qualquer dúvida aí, deixa nos comentários. Não esquece aí de dar like no nosso vídeo. Nós estamos aí tentando bater o número de inscritos. Então, quem não é inscrito ainda, nos ajude. Quem puder compartilhar o vídeo também aí, isso ajuda bastante. E eu vou deixar na descrição aí esse arquivo aqui para você poder baixar também, ok? Ah, só para finalizar aqui, ó. Eu vou colocar, vou vir aqui no design e vou colocar aqui uma cor na página. Ó que bacana que ficou. Vou deixar essa corzinha aqui para dar um destaque a mais aí. Beleza? Então, é isso aí, a gente vai ficando por aqui e valeu!